Foi aberta oficialmente hoje a Semana da China no Rio Grande do Sul. O evento pretende estreitar as relações do Estado com o país asiático e contará com seminários de negócios, cooperação tecnológica e extensa programação cultural. Na tradição chinesa, a dança dos leões é também para trazer prosperidade nos negócios. No saguão do Palácio Piratini, uma exposição de fotos feitas por brasileiros em solo chinês. Os leões subiram as escadas e coloriram a cerimônia de abertura da Semana da China no Rio Grande do Sul. A visita dos chineses foi programada com antecipação. Em 2013, uma delegação gaúcha, liderada pelo governo estadual, foi à China para estimular as relações comerciais e culturais com o país asiático. Dois países continentais e um deles caminha rapidamente para se tornar a primeira economia no mundo. No ano passado, os negócios entre Brasil e China chegaram a 90 bilhões de dólares. E o Rio Grande do Sul quer ampliar a sua participação nessa relação lucrativa. O intercâmbio de 90 bilhões de dólares ainda é pequeno para o que será daqui a 10, 15 anos. E é para isso que nós temos que nos preparar. A China tem interesse em intercâmbio tecnológico. Nós estamos montando aqui no Estado um conjunto de parques tecnológicos que é inédito na história do Estado. Eis um exemplo. Segundo, a atração de investimentos que a China hoje, né, mudou a sua política de desenvolvimento. Ela está levando capitais para fora para se associar com empresas locais. Aqui é um terreno espetacular para associação de empresas com empresas locais, porque nós temos uma rede de médias, né, e pequenas empresas de alta qualidade no interior do Estado que vão acolher muito bem essa associação. E nesta manhã, uma solenidade em Porto Alegre apresentou a programação cultural da Semana da China no Rio Grande do Sul. A comitiva chinesa foi chefiada por Xi Junli, representante do Ministério da Cultura da China, acompanhada do presidente da Associação da Indústria Cultural daquele país, Zhang Bin. A programação aproxima o país e o Estado buscando estreitar as relações. A programação compreende uma exposição cultural que segue até domingo, entre outras atividades. Nós vamos ter um festival de cinema chinês na Casa de Cultura Mário Quintana, com 10 filmes, exibição gratuita, começando a partir de amanhã à noite. Nós vamos ter também mais outras 3 exposições, uma no Palácio, uma de fotografias no Palácio Piratini e mais 2 no terceiro andar do Praia de Belas, que a gente imagina que podem dar uma boa visão para o público gaúcho da cultura chinesa, não só da cultura tradicional e milenar, mas também da arte contemporânea chinesa. O Palácio Piratini concluiu neste final de semana mais uma etapa da interiorização do governo gaúcho no litoral norte. Em Osório, o governador visitou a escola Milton Pacheco, se reuniu com os professores e falou sobre o piso, as promoções e o policiamento comunitário escolar. Em seguida, participou da caravana da inclusão do RS Mais Igual, onde destacou os benefícios do programa para 500 novas famílias da região. No hospital do município, inspecionou as obras da unidade pediátrica do hospital. Ela terá capacidade para 23 leitos. Os recursos repassados pelo Estado somam quase R$1 milhão. Na coletiva, fez um balanço sobre a interiorização de governo feita no litoral norte. Já fez a diferença o nosso trabalho. E essa diferença é uma diferença que nos orgulha muito, porque atinge duas questões fundamentais do litoral, que é a questão do saneamento básico. São vultosos investimentos que nós estamos fazendo aqui. E também no que se refere ao refinanciamento e à qualificação do Sistema Único de Saúde em todo o litoral. O Corpo de Bombeiros e a Secretaria da Saúde do Estado vão expedir uma liberação provisória para que o setor de hemodiálise do Hospital São Vicente de Paulo, em Osório, volte a funcionar já nesta quinta-feira. Hoje, a CE concluiu as obras para restaurar o fornecimento de energia à instituição, que está com a rede elétrica desligada desde sábado, quando um princípio de incêndio atingiu o prédio. De acordo com o Corpo de Bombeiros, uma explosão num transformador externo de energia teria provocado uma sobrecarga no sistema elétrico do hospital. Houve princípio de incêndio em 2 quartos, na sala de informática e de raio-x.
presidente do hospital, Francisco Moro, disse que o sistema elétrico do hospital estava funcionando normalmente. O Hospital de Osório mantém permanentemente serviço de manutenção, serviço preventivo de manutenção em todas as áreas. Os 77 pacientes foram transferidos para outros hospitais da região. A implantação de cotas para negros também no Poder Judiciário foi tema de debate promovido esta segunda-feira pela Ajuris. O Rio Grande do Sul é um dos estados brasileiros que já possui um estatuto próprio de igualdade racial. No entanto, o Poder Judiciário gaúcho ainda não adotou as cotas para negros e pardos nos concursos públicos. O procurador Jorge Terra explica que no seu cargo só existem dois negros no estado. Essa não é uma questão que as pessoas têm que resolver. Não é uma questão das pessoas. É uma questão que essas instituições é que têm que resolver isso, né? E eu acredito que começam a resolver na medida em que discutem sobre cotas. As instituições que respeitam a diversidade, elas se tornam mais competitivas. Elas são capazes de melhor dar conta das suas demandas, porque tem um relacionamento mais direto e mais claro e mais evidente com as ruas. O ciclo Direitos Humanos em Debate, promovido mensalmente pela Associação dos Juízes do Rio Grande do Sul, discutiu o tema. Isso é um processo, está sendo discutido, isso está sendo, né, à medida que vai avançando o debate social, isso vai com certeza chegar no Poder Judiciário. O desembargador Rui Portanova disse que o racismo é uma violência silenciosa, perversa e constante. O judiciário já recebeu um esboço de projeto sobre a lei de cotas. A gente fez um anteprojeto e entregamos para o presidente do tribunal, que desde logo já disse que ele particularmente é a favor e vai fazer uma tramitação rápida disto. A decisão final vem de 25 desembargadores que compõem o órgão especial. No início do mês de abril, a gente entregou para o presidente do tribunal. Isso vai ao pleno, provavelmente daqui a um mês, dois meses. Tem uma tramitação, isso vai para um relator que estuda o processo e leva ao pleno. 25 desembargadores vão decidir. Veja a seguir. Festival de ginástica na capital reforça a importância do esporte na formação humana.